Olá pessoal, olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Galera, estamos aí com mais um vídeo em nosso canal. E hoje nós vamos mostrar para vocês aqui o que está acontecendo com esse carro. Esse carro, pessoal, ele está batendo muito. Você mexe o volante, ele já estrala. Começa a estralar, né? E você percebe que não pode ser assim. Então o que a gente notou, pessoal, tem uma peça aqui debaixo que está danificada. E aqui a gente tem um mecânico, sou eu mesmo. E vou ter que tirar isso aqui. Essa chave não é muito boa para isso. Nós temos aqui uma peça debaixo desse carro aqui, pessoal, que está com problema. Está estralando. Você vai dirigir, está estralando, você vai mexer, ele já estrala. Então nesse vídeo a gente vai querer mostrar para vocês aqui o que está acontecendo. Você mexeu o volante, já estrala. Vai andar numa estrada ruim, toque, toque, toque. Vou mostrar para vocês o que está acontecendo aqui. Tem uma peça aqui debaixo. O nome da peça é Bieleta. Agora eu já posso erguer o carro. Vou erguer um pouquinho aqui, ó, com o macaco, para não ficar tão pesado para dois parafusos só. Vamos ver se com o macaco vai dar. Talvez tenha que levantar um pouco mais. Vamos levantar. Freio de mão bem puxado, tá? Para ficar nem para frente e nem para trás, né? Apesar de estar num lugar bem plano aqui, mesmo assim é perigoso. Então tem que sempre puxar o freio de mão ou calçar bem o carro. Vamos ver se vai levantar a roda. Se não levantar, vou ter que botar outro macaco. Levantou. Aí, gente. Levantou a roda o suficiente. Agora eu posso tirar o pneu fora. Tem que ter cuidado, porque isso é perigoso. Perigoso cair em cima da gente. Então, macaco bom, cara, freio de mão puxado ou bem calçado. Outra coisa importante sempre é colocar o pneu embaixo do carro. Sempre quando for mexer com o carro, gente, coloca o pneu embaixo. O pneu ajuda na sua segurança. Vou colocar aqui no freio. Vou colocar mais uma pedra em cima aqui, ó. Se o carro cair, caso o carro caia, ele não me aperta. Entendeu, pessoal? Se o carro cair, não vai me apertar. Então, é importante botar sempre o pneu embaixo do carro e calçar ele um pouco também. Bom, nós temos aqui, eu vou mostrar para vocês aí, uma peça que está estralando. Esse carro que está estralando bastante. E a gente vai mostrar para vocês o que está estralando aqui. Pessoal, tô vendo que essa correia também está danificada, olha aqui, ó. Tem um pedaço faltando aqui nessa correia. Esse é um cuidado que também é preciso ter. Ó, correia estriada já tá se lascando um lado aí, ó. Ó, gente. Tô meio cansado aqui. Eu quero mostrar pra vocês, ó. Olha aqui. Eu tô vendo algumas folgas, tá? Tô vendo algumas folgas aqui, ó. Temos que ver o que tá jogando aqui, tá, pessoal? Tá? Tem que ter certeza o que tá jogando, o que tá acontecendo aqui. Mas eu notei que quando a gente mexe o volante, dá um estralo aqui, ó. Eu vou pegar uma ferramenta para forçar um pouquinho aí, para mim conseguir mostrar, para estar mostrando para vocês aí. Ó, pessoal, isso aqui, ó, é uma espécie de um, ó, aqui, ó. É aqui que faz barulho, ó. Esse cara tá com um barulho forte aqui. Essa peça aqui tá estralando. Ó, gente.
Eu quero mostrar para vocês o que é que estrala. Esse cara aqui é uma caminhonete, é uma Montana 2009. E a gente já notou, pessoal, já observamos que a peça que está estralando, que está danificada, é essa peça aqui. Eu vou mostrar para vocês que tem até como recuperar. O nome dessa peça, gente, ela tem um pivô em cima e um pivô embaixo. Ela ajuda vocês na suspensão, ela faz o sistema aí de suspensão, amortecimento, evitando atritos, né, para que o carro fique mais estável, né? É uma barra estabilizadora, essa que vem aqui, ó. Chama-se barra estabilizadora. Essa que vem aí, ó. Ela é uma barra, ela faz volta aqui, pessoal. Ela vai torta aí, ó, e se manda para lá, ó. Tá, nós temos ela aqui. Sigam ela, e ela vai e sai lá na outra roda, e do outro lado ela faz o mesmo final, igual aqui, ó, pegando nesse pivô desta peça que se chama bieleta, tá? Então essa peça aí, ó, que vocês estão vendo, é a bieleta, certo, pessoal? Essa bieleta é a peça que eu tô falando para vocês, que ela tem dois pivô, um cada ponta, e tem uma bieleta dessa a cada lado do carro, aí na ponta da barra estabilizadora. Agora eu vou botar o celular ali, porque eu vou mostrar para vocês, eu vou tirar essa bieleta. E eu quero mostrar uma coisa para vocês também bem interessante. Que se você estiver num lugar que não tenha, pessoal, se estiver num lugar que não tenha a peça que vocês precisam, se vocês não tiver essa bieleta e está estralando muito, eu vou mostrar para vocês que tem como dar uma recuperada nela. E ela pode aguentar 2 anos ainda, tá? Ou mais. Aí, amigos, continuando o nosso vídeo. Deu uma interferência aqui de parar um pouquinho. Tá com a lanterna ligada, mas acho que não tá resolvendo nada a lanterna. Então agora eu vou mostrar para vocês aqui. Nós temos aqui todas as ferramentas. Nós vamos tirar essa peça, cujo nome é bieleta. Vamos ver qual chave que eu apertei, para ser uma 19. Vou ter que pegar uma outra chave 19, que a minha 19 aqui tá meio espanada. Vou ter que usar uma outra 19 para a gente poder fazer esse trabalho aqui, gente. Eu vou parar só um pouquinho esse vídeo, vou buscar uma outra chave aí. E pode ser que a gente já tenha uma aqui dentro da caminhonete. Só um instante. Vamos retomar nosso vídeo aí, pessoal. Tive que dar uma parada aqui. É tanta coisa aqui, gente, para resolver. Vamos ver se essa aqui vai pegar direito. Vai. Como é um lugar difícil aqui, então é melhor bater aqui. É difícil ainda. Vamos ver se aqui pega. O bom é um cabinho de força aqui, ó. Essa peça ela é bem firme. Então a gente vai tentar usar uma chave assim, ó, para aumentar a capacidade aqui, para puxar. Ela é meio... tem que ter bastante cuidado. É muito difícil aqui, gente. Mas tem que ser assim. A chave de catraca que eu tenho aí, ela é boa, mas não tá pegando muito bem. Tem um monte de chave aí, gente, mas poucas pegam bem esse tipo de coisa aqui. Eu vou passar mais pro lado de cá. Aí eu puxo ela aqui embaixo. E ela, essa peça eu quero mostrar para vocês que ela é uma peça que você deve comprar nova. Sempre comprar nova, mas se não tiver ela nova, não tiver dinheiro ou tiver num lugar longe, né, lugar de pouco recurso, tem como dar uma recuperada na bieleta. Não só na bieleta, pessoal. Escute o barulho, ó. Essa peça tem feito muito barulho nessa caminhonete. Escuta aí, por que esse barulho? Isso aqui estrala muito, gente. Faz um barulho danado. Ó, esse barulho nunca acaba debaixo dela. Eu vou tirar ela aqui, ó. Essa bieleta, ela ajuda a estabilizar, tá? Tem que ter cuidados, não se faz isso de qualquer maneira. Ó, vou afrouxar o lado de cá também. Parece que não tá apertado. Uma tava muito apertada. Essa aqui parece que não tá tanto, não. E não tá mesmo, gente. Aí, ó. Tô vendo que não tá tão apertada essa barra. Então vou fazer o seguinte.
já que ela não está muito apertada, provavelmente vai sair com a chave de catraca, que rende mais, né? Virar aqui, aí. Pessoal, eu quero mostrar para vocês que a bieleta não é uma peça de você recuperar, é uma peça de você trocar nova, mas quero mostrar que se tiver num lugar difícil, de pouco acesso a peças ou sem dinheiro, dá para recuperar a bieleta. Quero mostrar para vocês que dá para quebrar um galho. Se você fizer isso que eu vou mostrar, você pode usar ela mais uns 2 anos ainda, tá? Vamos fazer. É possível também que pegue alguma que não tenha nem recuperação, mas eu acredito que essa tem. Geralmente tem, a não ser quando tá muito estourado, né? Ó, vou tirar os parafusos, porca 19, tá? Se vocês precisarem tirar aí já sabem que é porca 19. É um pivô, viu pessoal? Isso aqui é uma espécie de pivô, não é o pivô do carro. É o pivô da bieleta, ela tem 2 pivôs em cada ponta. Se pegar uma bieleta de um carro, vai ter 2 pivôs. Aí você tem que olhar o de cima e tem que olhar o de baixo. Qual deles está com problema? Olha aqui, ó. Esse cara tá fazendo barulho, estralando, batendo. Galera, vou parar o vídeo um pouquinho, que tá vindo um som aí. E já volto com vocês. Mas dá uma olhada aí, ó. Já tô tirando o último pivô aqui, ó. Olha, tá? Vou parar o vídeo e já volto com vocês. Para quem não conhece, galera, essa aqui é a bieleta. Ela tem um pivô para cada lado, ó. Tá? A gente tirou porque estava estralando, fazendo barulho, coisa e tal, mas a gente forçou aqui, ó. O pivô tá bom, gente. Tá estragado um pouquinho a borracha de volta dele, mas o pivô tá ótimo, não tem que trocar. Agora, olha esse aqui também, tá? Duro, forte, firme. O pivô não tá fazendo barulho, tá, pessoal? Então não há necessidade de trocar essa bieleta, certo? Então a gente vai procurar no carro o que é mais que tem, qual é o problema, o que tá estralando. Então essa peça não há necessidade de trocar. Simplesmente tá meio ruim a borrachinha dela, mas a borracha não tem nada a ver. Importante, a peça não tá jogando, tá inteira, tá firme. Mas a gente vai procurar aqui dentro se encontra mais algum problema, tá ok? Volto com vocês até o próximo vídeo. Muito obrigado, a gente vai estar sempre passando novas dicas de carro para vocês. Tchau!